arrasta, pare e arrasta. Xuxa, não deixa ele te balançar, senão ele vai subir. Ganha esse grito. Ganha esse grito. Mete mão na cara e empurra. Aí, vai. Mete mão na cara, pra botar ele no chão. Isso. Dois minutos, Xuxa. Bora, Xuxa, vamos entrar. Gole! Aí, Alessão! Vereador voltou! Vamos, pé! Vereador voltou! Falta 4, Xuxa! Vamos acelerar agora, 4. Vamos acelerar. Vamos o jogo, mano. Vai. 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 Vai bater, não para que ele vai bater. Vai ter mesmo. Falta 3, Xuxa. Bora, Xuxa. Agora é você. Sai, corpo no chão que é 2. Sai, corpo no chão que é 2, Xuxa. Sai, foi no chão, que é 2. É 2, Juiz. 2, Juiz. Tá empatado, hein, Edson? Tá empatado. Vamos lá. Vamos botar ele empatado, hein? Duas pro chute. Quantos faltam aí dentro? Vamos trabalhar, vamos acelerar. Tá 2. Deu. Duas vantagens pro Xuxa e 2 pro Xuxa.
2x2 ainda passa o Xuxa por cima da vantagem. Falta 2, Xuxa! Tá ganhando por uma vantagem, vamos lá! Vamos mais, vamos acelerar! Lá é de cima, não para não! Tá ganhando, Xuxa! Vai, Trio! Xuxa, falta 1,5, Xuxa! Vantagem, hein, juiz? Fala, 1 minuto. Ô, juiz, vantagem. Vantagem de meio, hein, juiz? Vantagem de meio. Xuxa! Xuxa, falta 1. Tá acabando! Bora aí! Vai, Edson! Vai! Invadiu outro lance. Fora do tatame, eu vou fora do tatame, não é ponto não, juiz, saiu fora da área. Saiu da área, juiz. Vamos acelerar, mano. Ô, saiu da área. Vantagem. Sai fora da área, vantagem. Boa. Falta 20 segundos, Xuxa. 20 segundos, Xuxa. Tá ganhando, Xuxa, 20 segundos. 10, Xuxa, 10 segundos. Vamos, Edson. 5. Derruba ele. Deu. Deu. Não, derrubou, meu amor.